Nós temos que entender que, no meio dessa questão da mobilização, há muito ceticismo de muitos elementos de classe média, às vezes até de elementos operários. Há um ceticismo, porque a pessoa olha e fala assim: ah, não sei, no meu trabalho está cheio de bolsonarista e tal. Isso daí é viver como refém de uma determinada aparência. Nós temos que entender o seguinte: em primeiro lugar, opinião é uma coisa fluida. Nem todo mundo que fala que é bolsonarista é de fato bolsonarista. Precisa entender isso daí. Inclusive, tem que entender que a esquerda não ajuda. Tem muita coisa que a esquerda fala que nós, por exemplo, não concordamos com uma boa parte do que a esquerda fala. Imagine o elemento político atrasado, se ele vai concordar. Está cheio de coisa besta que a esquerda fala. Por exemplo, a esquerda, o Bolsonaro levanta essa campanha falsa, né, de que ele vai armar a população. No último período já não é armar o povo, é armar o cidadão de bem. Quer dizer, já diminuiu, ó, passou assim para ser uma fraçãozinha da população, né? E a esquerda, né, faz a campanha da paz, do desarmamento, etc. e tal. Todo mundo sabe, né? Essa é uma coisa que precisaria ser explicado para a esquerda, que o povo brasileiro não é a favor do desarmamento, nunca foi. Nunca foi. Quando teve o plebiscito, que todo mundo era a favor de aprovar o plebiscito do desarmamento, todos que apoiaram o desarmamento perderam, sem praticamente haver uma campanha contra. É um mito isso daí, né? Que o pessoal é contra. Então, quer dizer, a própria esquerda não se ajuda. A campanha que a esquerda faz em defesa do negro, da mulher e do homossexual é a campanha que mais atrapalha do que ajuda. E depois, na hora do vamos ver, quando o pessoal começa a apanhar e tudo mais, a coisa começa a ficar feia, aí eles não fazem nada. É aquele discurso com um tom extremamente repressivo e na hora H não fazem nada. Então, quer dizer, é um desserviço isso. Nós já falamos isso 1 milhão de vezes. Isso e um monte de outras coisas, né? Por exemplo, o PSOL do Rio de Janeiro se especializou em defender a presença da polícia nas comunidades do Rio de Janeiro. Deve ser ultrapopular isso daí, imagina. Imagina que o pessoal nas comunidades aí adore a polícia, né? Quando a polícia entra atirando com aquele caveirão e tal, deve ser lindo. Eu, por exemplo, se morasse na comunidade, ia ficar, né? Se esconde, sai tiro para tudo quanto é lado e tal, mata gente na rua. Quer dizer, a esquerda não ajuda. Para que se faça uma campanha popular, é preciso ter um programa popular, onde as prioridades estejam bem colocadas, onde as questões sejam colocadas corretamente, né? Por exemplo, esse negócio da escola sem partido, isso aqui a gente tem que falar. Nós temos que dizer claramente o seguinte: a escola sem partido é a política em negativo do que a esquerda sempre defendeu, que era aquela fiscalização ideológica do que o pessoal está falando. Como a esquerda não consegue também ser extremamente truculenta, às vezes ela é bem truculenta, mas nem sempre. Eles fazem isso de uma maneira meio insidiosa, né? Pressionando, fiscalizando, calando as pessoas, etc. e tal. Mas aí está, né? Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Abrir o caminho para... Nós sempre falamos o seguinte: liberdade de expressão é deixa a pessoa falar o que quiser. Agora, né, a campanha da esquerda se transforma numa campanha de direita. O que que o professor vai falar? Né? Porque parece uma disputa entre dois setores que querem controlar o que o professor, o que a população vai falar, né? Sendo que um se apresenta assim: não, o professor tem que ser neutro, não pode ser condicionado pelo outro, que é totalmente falso.
Mas a esquerda introduziu isso daí. Não pode falar isso, não pode falar aquilo, não pode usar a palavra tal, não pode falar tal coisa, não pode falar isso, não pode falar aquilo, não pode falar aquele outro. Está na hora também da esquerda fazer uma reavaliação e defender aquilo que é a posição histórica da esquerda e do movimento operário. Cada um fala o que quer, né? E quem fala o que quer, ouve o que não quer e aguenta as consequências do que falou. Nada de perseguição porque a pessoa pensou, falou A, B ou C.